Opa! Bom dia, beleza? E da Leste, beleza. Vamos ali no outlet ali da Vila Vila Olímpia, né? Beleza. Conhece é lá, meu? Mais ou menos. Você indica lá ou tem algo assim melhor, tal? Mais do que? Comprar roupa, comprar roupa, sabe? Cara, pior que... Eu vim fazer um curso aqui, aí o dia que eu vou ter tempo é hoje. Ah. Então, eu tô pra comprar presente pra mulher, pros meninos. Boa. Ah, de outlet, eu posso recomendar o outlet da Nike, que fica ali em São Caetano, São Bernardo. Depois dá uma pesquisada. É outlet... mais longe do que esse que nós vamos? Daqui, eu acho que deve dar quase a mesma distância. É, só que lá mais é pra tênis, talvez, né? O da Nike? Não. Também, né? Outlet da Nike, tudo. Roupa, blusa, camiseta. Cara, eu vou nesse aí que minha irmã me recomendou, né? Que ela já foi lá, é isso que eu tô te falando. Uhum. Então, é que ali é mais. É um bairro mais de rico, então eu não manjo muito, não conheço muito. Mas eu tava olhando aqui o Instagram deles, eu tava bem perto mesmo, as coisas. Qual que é o nome desse outlet? É o São Paulo. Mano, São Paulo Outlet, nunca ouvi falar. Se eu der uma volta, eu posso passar por esse da Nike, né? É, então. Pega o Uber pra lá, né? Sim. Esse é, o nome lá é Outlet da Nike. É, se colocar aí no Google, acho que você deve achar o endereço aí. Que ele fica bem na Anchieta, não sei se você conhece. Não, é tipo uma marginal. Eu sei, onde que é. Agora roupa barata, Braga. Só que o Braga não tem muita marca, né? É, ele tem réplica, né? Mais réplica. E na... se quiser um pouquinho mais de qualidade, é Bom Retiro. É um braço aqui com uma qualidade maior, um pouquinho mais caro e tal. Bom Retiro é outlet também, é? Não, aí é um bairro, que é só de roupa, sim, de tranqueiro. A gente tá perto até do Bom Retiro, tanto do Brás como do Bom Retiro. Mas quer alguma roupa específica? Calça, blusa? Quer olhar e... Aham. Uhum. Você curte, você leva. Tem que aproveitar, então. Quem sabe que se eu lembrar de mais algum lugar, eu te falo. Parece que é mais outlet mesmo, né? Não, sei lá, shopping. Porque o shopping já é mais caro. Já é mais caro, ó. Tem no Bom Retiro, eu não vou saber, porque nunca parei pra comprar lá. Mas sempre pego passageiro que mora em outra cidade que vai pro Bom Retiro pra comprar e revender, né? Então a qualidade não deve ser tão ruim, né? Porque se a pessoa revender, né? Aí lá é várias lojas, né? É uma loja do lado da outra. Aí é pra bater perna mesmo. Pra olhar e... Eu acho que eu vou sair lá desse outlet. Thank you.
for parte de marca mesmo, agora eu só consigo lembrar desse da Nike. Que ele é bem grande. É tipo um shopping, é bem grande mesmo. Mas com certeza, se jogar aí no Google, você deve achar um monte de outlet de outras marcas também, por aqui em São Paulo. Tem a 25 de março, né? É, que é mais povão. É, só que aí lá também é muito grande, então, mas é grande. Tá muito lotado. É. O Brás também não tá muito longe, não, de tamanho. É que também aí você se perde, né? Tanta coisa pra querer comprar que você começa a olhar as coisas. Brás, né? É, você quer pegar um pouquinho de cada coisa, volta com a mão cheia. Eu não sei se é bom, mas tem a Ravan também. Não sei se a Ravan lá tem. Tem assim, também? Tem aquela que tem o. A estalta lá, o Crio. É, então. Visto, né? É pra aqueles lados que a gente tá indo. Mas nem sei se eles vendem roupa. Vende, né? Lá vende. Só que também, é mais ou menos, né? Tipo assim, como se fosse Marisa. Aham. Uhum.
era 7 e pouco. Aí eu já fui pro hotel, deixei lá as coisas, agora eu tô indo aqui na rua aqui, dar uma olhada nas coisas, porque o dia que eu vou ver eu passo 8, né? Amanhã começa as coisas, aí até sábado. Aí sábado acaba às 18 horas, 6 horas da tarde, na noite eu vou até a dormir. Na minha noite eu tô em 13 horas, sabe? Aqui é o que? Qual o bairro? Aqui. Boa pergunta. Deixa eu olhar aqui. É, está na Vila Prudente e na divisa de Vila Prudente com Moca, Alto Sim. da Moca.
esse é o pior horário pra ir pra aquela região. É, né? Tem muita empresa por ali. Sábado bateu 40 graus todos os dias. É que ontem choveu, né? Choveu. Aí tá caindo. Diz que ia cair, né, o tempo, mas ainda não. Acho que uma hora e meia é rápido até. Do Outlet da Nike ali que eu morava ali perto. Dava uma hora. Não, pra praia. Aqui qual é? Aqui é praia grande? Santos. Praia Grande, Bertioga, Santos, é tudo tipo uma pertinho da outra. Só tem um litoral, né? Litoral. Ah. Putz, eu sou ruim com direção, não sei o que agora sou. Norte, sul. Acho que são ali. Que o que eu vou mais é pra Peruíbe, que é a casa dos meus avós, tem casa lá. Aí daqui dá umas 3 horas mais ou menos, 2 horas e meia, 3. Thank you.
tudo litoral sul mesmo. Só ou viagem também? Tipo, tem não, gente que... É, assim, viagem atendendo? Ah, tipo, tem gente que pede e aí você... Lá eu faço... Lá, assim, a cidade eu atendo umas quatro cidades. Qual cidade que você mora? Esperante Lopes, Maranhão. Depois de Pedreiras, Maranhão, né? Uhum. Ali de Pedreiras pra capital dá 300 quilômetros. Eu moro em Esperantinópolis, eu passo nas cidades vizinhas, Pedreiras, Barra do Corvo. Mas como você faz? Tipo, você fica tipo uma assim, semana você, na. Você é dentista, você tem consultório. Mas você tem consultório nessas eu quatro? Eu tenho só uma na minha cidade. Ah, tá. Na cidade que eu moro. Uhum. Atendo consultório dos outros. Né? Você, ah, entendi. Você é dentista e você. Só, doutor, tem aqui dois pacientes, três, quatro, pra fazer implantes. Aí você vai lá, então, fica. Assim, uhum. Agitado, é letivo, né? Uhum. Você coloca aqueles Invisalign lá também, tudo? Invisalign, aparelho? É. Uhum. Não, mas eu tenho quem faça no meu consultório. Eu não faço orto, eu só faço implante. Ah, tá, só implante. Minha especialidade é implante, é a parte de trauma de face, que é burro, né? Uhum. Trauma de face, essas coisas. Ah, entendi. Da hora. Mas implante no geral ou tem algum específico também? Algum tipo específico? De implante? É, você faz. Não, assim, questão de implante, só muda muito marcas, né? Tipo uhum. assim, porque tem implante da Neodente, tem da Titanium Fix, mas tá do mesmo jeito. Mas muda muito a qualidade? De não, marca não, pra marca? Assim, questão de hoje, porque assim, as coisas tendem a ser melhor, né? Uhum. Hoje, os implantes que tem melhor no mercado é o Epicante da Sim e da Neodente, que é da Austral. Aí por que que é melhor? Porque é um implante que está sendo inovado, com um novo tratamento de superfície, com maior poder de osso-integração. Uhum. É assim, mas a parte do que aí eu tô falando, a gente está falando do implante do material, que é de titânio, né? Aí o dentinho mesmo, que é a porcelana, aí, entendi, porcelana e tem de zircônia. Eu só faço lá de porcelana porque zircônia não chegou muito para nós ainda. Uhum. De um bom laboratório, uhum. uma semana que a gente sabe que é bom, está aprovado no mercado. Agora, enquanto eu uso mais o da Neodente mesmo. Porcelana. A resina é só quando ela vai, tipo, tampar? É, resina é restauração. É restauração. Né? A gente está com cárie, então fratura um pedacinho, você faz com resina. Ou então faz a faceta de resina, né? Que é aquele revestimento dos dentes. Resina normalmente de contato é porcelana. E aquelas... Eu tenho curiosidade, o pessoal que coloca lente. Eu tô usando lente, eu tô usando lente. Então, mas e a pessoa tira? Não, isso aqui não tira não, é fixo. Digamos que ele seja grudado no dente. Mas aí, tipo, é o dente não apodrece, sei lá. Porque você não escova ele diretamente, você tá escovando você escova a lente. Essa parte que fica externa, uhum. né? Mas só que não, tem, não entra sujeira entre a lente e o dente. Porque entre a lente e o dente, ele tem um cimento. Uhum. Quando você for tirar a sua lente, se você não tiver desgastado seu dente vai ficar normal. Agora, muitas vezes desgasta os dentes para poder encaixar a lente. Então, porque eu vejo muita gente com um dente muito feio, assim, estado meio... E aí coloca a lente, beleza, tá bonito. Mas, meu, aquele dente ali podre vai continuar ali, né? Acho meio estranho. É só recapear. Uhum. É só recapear mesmo. Mas se você tiver cuidado, higienizar direitinho, usar fio dental, duas vezes no ano ao dentista, é pro resto da vida, não tem.
consegue remover a específica. Muitos casos coloca pra, tipo assim, eu tinha o dente curto, né? Quando eu ia sorrir, eu não mostrava quase o dente. Uhum. Mostrava o dente, era só via lábio. Mas aí, é porque a gengiva era baixa? Isso era hereditário, né? A família toda. Quando, tem pessoas quando vai sorrir, já mostra todos os dentes. Tem outros que não mostram. Né? Uhum. Então assim, o sorriso, quando você sorri, que você não mostra os dentes, você tem a linha de sorriso baixo. Baixo. O certo é você mostrar o preço médio dos dentes. Uhum. Mostrar o dente. Aí eu coloquei mais pra isso, pra aumentar o volume dos dentes. Mas muda só a parte... É só externo. Externa, a parte de dentro não... Dentro é o dente. Continua mesmo. Igual. Uhum. Só que o cabelo externo. É assim, a renovação, né, meu? Mas você acha que vale a pena? Não é melhor, tipo... Cara, cuidar do dente, sei lá, não, assim, colocar os implantes. Não, não, aí assim, implante não pode fazer porque implante já é mais, já é um tratamento mais radical, né? Uhum. Você pode tirar um dente bom pra tirar ele pra colocar um implante. Uhum. Você pode fazer, se você precisar, você pode fazer um revestimento com resina, e a resina você pode fazer um capeamento, que igual tá a lente. Uhum. Fica do mesmo jeito também com resina, tem a resina da mesma cor da lente. Que aí, se for muito fininho, você coloca a resina ali e deixa do jeito que se modela ali também. É, depois você pode tirar, né? Uhum. Assim, a resina, digamos que seja, não tem questão de desvantagem, o que deixa ela mais em conta é porque ela quebra mais fácil, né? Pessoas que têm hábito de comer algo, triturando o osso por mesmo. Muito duro. Pra quebrar é facinho. Esse meu alargador aqui é de resina. Eu mexia com. Eu que fiz esse alargador, inclusive. Mas é outro tipo de resina, com certeza. Sim. Faz muito tempo que você usa? O que, alargador? Sim. Desde os 13. Comecei com furo de brinco e aí fui. Pois é, se eu queria perguntar, ele vai aumentando, né? É, se aumenta se quiser. Se você quiser. É. Porque o tecido é uma elasticidade, né? Aham. Uhum. Se cuidar bem, dura a vida inteira. Certo. Agora, se alargar de qualquer jeito, normalmente rasga aqui embaixo. Aham. Uhum. Que ele vai ficando muito fino, aí ele... É, quando a pele morre, qual que é o nome? Necrosa. Aí necrosa, porque é muito fino, né? Não passa sangue. Aí acaba... rasgando. Mas tem amigo meu que tem 10 vezes maior que o meu, passa uma cabeça fácil. Você conhece o Maranhão? Nunca fui, você não conhece. E não tenho muita vontade de conhecer, não gosto desse calor. Conhece o Nordeste, não, assim. Meus avós são do Nordeste, agora eu não lembro da onde. Se eram do Maranhão, era de algum lugar. Dali. Eu não sou muito fã de calor, então não tenho nem vontade. Tá nessa pegada aqui, também? Parece que eu tô com mesmo. É? Mesmo clima, que lá o negócio tá quente mesmo. Mas bate bastante vento, pelo menos? Ou... Rapaz, as regiões que são mais litorâneas, né? Uhum. É, mas o que é mesmo agreste do Nordeste? Lá só no ar-condicionado, né? O dia inteiro. Faz mal, não? O ar-condicionado? É, ficar o dia inteiro. Cara, porque assim, meio que obrigatório, é porque, né? É porque assim, dificilmente você passa o dia inteiro, né? Assim, durante a semana mesmo, é no trampo, no trabalho, uhum. Às vezes um feriado, você vai assistir um filme ali, você tem ar-condicionado na sala, tá assistindo, tá descansando, tem que estar com ela ligada. Uhum. Tem uma época, aquela época ali de outubro, novembro, dezembro. Não tem como, né? É, não tem. Mas. Sempre cuidando, né, da parte da limpeza do ar-condicionado. É que muita gente não faz isso, né?
tipo implante, sei lá, a pessoa tem cárie há muito tempo, já, sei lá, a cárie já comeu toda a raiz, não sei se tem alguma camada antes. Mesmo assim, dá pra manter o dente ainda ou... É porque é assim. Depende muito. Eu não manjo nada, só tô aproveitando pra matar a curiosidade. Digamos que você tem um dente cariado. O dente é composto por três camadas. Uhum. É esmalte, dentina e polpa, que já é a última camada do dente, que já é inervação. Uhum. Quando a cárie está alojada no esmalte, tranquilo. Você só tampa ali. A maioria das vezes nem precisa de anestesia pra você remover a cárie. Uhum. E restaurar o dente. Quando ela está em dentina e a camada fica abaixo do esmalte, pode ser que já tenha uma certa sensibilidade. A gente vai remover a cara com aquela broquinha, uhum. O paciente já tem aqueles estímulos de tudo. Mas não é no osso ainda. É, ainda não é no nervo, uhum. Quando a cara já está na polpa, que é aquele. O paciente chega com aquele diagnóstico, né? Doutor, estou sentindo dor, o dente está latejando, passei a noite sem dormir, então assim. O dente já está cariado na polpa, né? Mas para chegar nesse nível é porque a pessoa não cuida de jeito nenhum? Não viu, né? Ah. Então não viu, porque são três camadas, né? Então uhum. É porque tem pessoas que estão despreocupadas mesmo. E aí, chegou nesse ponto. Aí quando chega nesse nível. Nesse nível aí já tem que fazer canal do dente ou fazer extração e colocar um implante. O canal seria o quê? Matar? Remover um nervozinho do dente e substituir pelo material. Butapeste. Mas aí a pessoa nunca mais vai sentir ele nada naquele sente dente. Dor. O dente vai ficar inerte. Só mas que nem ficar... sente que existe ali também. É, o dente nunca mais vai sentir dor no dente. Vai ser mais, mas a cara ainda pode aparecer e comer o resto do dente ali. É, pode. Né? Aí quando não dá pra fazer mais um canal, que o dente já está altamente destruído, uhum. Aí é aconselhável fazer um pino ou um implante. Pino é só... Qual que é a diferença do porque pino? O pino é o quê? O pino você tem que tratar o canal do dente, deixar só a raizinha lá para poder receber um pinozinho de ferro dentro. Mas a raiz não mata ela? Mas a raiz com o tempo ela vai... Ela vai morrer, não vai... É, mais fácil já tirar tudo de uma vez. Aí assim. O que eu aconselho? Porque assim, eu não faço essa parte de pino. Uhum. E aí eu sempre aconselho, olha, é melhor você... E você fazer um implante hoje é quase o mesmo valor de fazer um pino. O implante lá pra gente é em média R$2.300, R$2.000, o pino é R$1.800, R$1.500. Só que com 5, 6 anos você pode perder esse pino, entendeu? Então melhor. E o implante? O implante é pro resto da vida. Se você cuidar direitinho de isso. Porque o implante, além dele ser roscado no osso, ele é osso integrado, entendeu? Ele tem um tratamento de superfície do implante que ele gruda no osso, ele é osso integrado. É por isso que o implante é. Pra vida toda. E é sempre de titânio. Ou tem é de titânio, não, o implante tem que ser de titânio. Não existe material. Outro material. Parte inserida no osso. Porque assim, por que tem que ser de titânio? Porque o titânio é que tem esse biomaterial compatível com o organismo, né? Uhum. O implante ali junta com o osso, ele é osso integra. Ele meio que cola nele. Ele cola. Fora todos os outros motivos, né? De... fora a durabilidade, né? Que sim. Meu amigo, eu tô aqui em São Paulo. Se eu tiver um tempinho, eu passo aí, viu? Horário de agosto, pode ficar tranquilo que eu passo aí. Que assim, eu faz muitos anos que eu não vou no dentista porque eu tava sem. Antes era porque era moleque, né? Aí os pais não cuidavam. Às vezes o pai não tinha esse hábito, né? Se de ensinar. Meu pai foi desdentado, quando ele tinha 20 anos, ele distraiu todos os dentes. Uhum. Morava no interior, começou a sentir dor, e aí o meu avô orientava que tinha que tirar logo. Pra não se comprar. É, ainda mais naquela época, né? Total. Uhum. Hoje, esse curso que eu tô fazendo aqui, eu esqueci o nome, como é que nome aqui? É o... Nicolai. Esse curso que eu estou fazendo. É para a parte de reabilitação total de implantes. O que é essa reabilitação total de implantes? É aquela pessoa que é desdentado, não tem um dente, que usa prótese, a chapa, propriamente dita. Uhum. E hoje, muita gente mesmo, lá na nossa região, muito. Imagina aqui em São Paulo, que é uma cidade que as pessoas são altamente esclarecidas, né? Tá recorrendo para isso, para fazer reabilitação. A gente coloca 6 implantes,
em cima desses seis implantes, a gente coloca um protocolo, que é todos os dentes fixados em cima dos seis implantes. Esse é o protocolo que a gente chama. Então, assim... Quanto que é uma brincadeira dessa? É uns 14 a 16 mil. Sério? Barato até. Pra todos os dentes? Todos os dentes. Só que a gente não implanta todos os dentes. A gente só faz seis implantes. Faz a placa. Aí faz uma barra de ferro. E os dentes em cima. É, e os dentes em cima. Aham. Uhum. Esse é assim, é o... Ué, até melhor, né? Porque menos dor pro paciente, sei lá. E aí, às vezes, ó, por exemplo, meus pais, né? Um exemplo. Uhum. Desdentado há 20 anos atrás, 30 anos. Aí agora, tem o prazer de tirar uma prótese total daquela, que aquilo ali tem um negócio torcido da boca, você sente que essa comida tá quente. Uhum. Aí você sente o paladar afumido. Precisa usar dentadura, né? É, não precisa mais negócio de dentadura, tá tirando pra lavar, tá com o companheiro aqui no meio, momento íntimo, tem medo de saltar e tá balançando. Meu amigo, é loucura. Faz a gente ver cada relato, cara, que o cara fica assim. Mulher, olha, a última prótese que eu entreguei agora, o último protocolo, a mulher chorou. Cara. Eu entreguei pra ficou ela, bonitão. A mulher. Doutor, não. Fico todo arrepiado. Ah, imagina. Tô tão feliz, porque assim é caro. Você vê a felicidade da pessoa. É, uma mulher jovem, tá? Uma enfermeira lá, trabalha como médico, né? Cara, uma coroona assim de uns 50 anos. Né? E aí, diz que a esposa dela é vereadora da cidade, disse que ficava com vergonha naquele momento íntimo. De sorrir. Com medo da bicha ficar saltando, cair. Por mais que o cara usa, mas naquele momento ali. É, né? Que é outro momento, ó. E aí ela relatando, eu pensei, eu tô feliz demais, né? É uma gratificante. Todos os trabalhos, né, que a gente faz. É, com certeza. Você reconhecendo. De um gari até um neurocirurgião, é importante você ser. Eu só fui tomar consciência de começar a cuidar depois de adulto, né? Os pais me ensinaram e tal, não tinha dinheiro pra pagar. Aí agora eu tô meio... agora que eu vou começar a cuidar, né? É, cara, procurei pelo menos uma vez ao ano, seis meses no dentista. Nossa, eu acho que faz uns... sem brincadeira, uns 10 anos que eu não vou no dentista. Mas é aquela coisa, a gente faz é prevenir. Sim. Você, eu vou lá, aparece muita coisa. Porque tem. É porque ficou muito tempo sem ir, né? A gente sabe que em todas as áreas tem muito trabicagem. Então é bom você ir em uma, vai numa indicação de um colega. Sim. Ou vai em outra pra ver. Infelizmente, meu amigo, isso tá cheio de tranqueira. Por isso que eu não quero nem colocar aparelho normal. Quero já ir pro Invisalign porque não tem. É, o aparelho normal é assim, às vezes você passa 5, 6 anos usando aparelho. Não existe isso. Os caras ficam pra poder manter a. Cozinhando, pra ficar recebendo. Aí você vai no consultório, ah não, lá não cobro nada. Mas aquele dia do aparelho ele vai querer tirar em cima das mensalidades, que todo mês tem que fazer a manutenção. Aí diz assim, doutor, tem que fazer a manutenção todo mês? Quem usa o convencional tem. Porque assim, você. O aparelho é um arcozinho com os elastiques. Sim. Então se não for trocado aqueles elastiques, ele vai perdendo a elasticidade. Então você vai passar 2-3 meses sem fazer a manutenção, então você está usando por usar. Não está fazendo efeito. Então o certo é fazer de mês em mês. Agora já o Invisalign não. Ele já faz todo o tratamento, vem com tantas moldeiras. Você só vai trocando, né? Cada 3 meses. Aí ela me orienta, ó. Você vai passar 2 meses com essa, depois essa outra. Vai chegar aquele pé. Aquele momento vai ficar bom. E tem as consultas online também, tudo. É. Só que aí, antes de eu fazer, me recomendaram eu tirar meus sisos primeiro. É, porque assim, colocar um Invisalign, seu, como assim, qualquer outro aparelho, não vai dar muito efeito. Porque se o sisos não estiver bem opcionado, não estiver bem localizado. Na hora que for mexer, vai estragar tudo, vai né? Novamente. Ah. Volta o que era antes. E acho que os meus dois de baixo, eles estão... Como assim? Inclusive que a gente fala que não nasceram. Tá metade pra fora. Só um pouquinho, né? Se eu puxar assim, dá pra ver. É sim, mas com certeza deve estar impactado. Só que ele tá... A última vez que eu fiz um raio-x, que eu ia voltar a cuidar do dente, mas não deu. Ele tá virado pra mandíbula, pro uso da mandíbula. Fazer cirurgiazinha. Então, tipo, quando...
às vezes ele quer sair, aí eu sinto uma dor, só que aí depois um passa. Não, nem. É, nem toma nada, né? É, nem toma, já aturei já. Aí o amigo vai ter que mas fazer... aí fica uma semaninha machucando bem e aí depois para. Mas só que tem que tirar, né? Porque tirar, é perigoso, né? Quando tá nessa posição. É porque assim, aí vai gerando um focozinho de bactéria, entendeu? Aí pode ser que tenha uma acúmulo, aí pode gerar um processo inflamatório. Apodrecer o dente. Dentro também, do osso. Sim, é verdade. Ele vai desgastando a mandíbula. Tem muito caso que a gente faz raio-x e vê só que ele vai cair e leva o dedo do dente. Esse paciente está prestes a fraturar a mandíbula devido ao desgaste ósseo que está tendo com a ponta do dente. Tá? Caramba. O siso, cara, só nasceu para dar trabalho. Só para atrapalhar. É só para tirar. A indicação é essa. O adolescentezinho, 14 a 18 anos, ele já pede para tirar o siso. Mas o meu deve ser mais fácil, né? Porque ele já tá meio aberto, ou não necessariamente? Isso aí é que tem que ver o raio-x, porque siso, dificilmente... Mesmo ele estando meio pra fora... É, tá um pouquinho melhor, porque quando ele tá totalmente impactado... Tem que cortar pra abrir, ele, né? Tem que abrir, às vezes tirar um pouquinho de osso, fazer uma osteotomia, né? Um pouquinho de osso ao redor dele, pra poder fazer o siso. Mas é tranquilo, isso aí. Mas é bom mesmo tirar todos os... Os quatro? Os quatro, é aconselhado que tire os quatro. Somente você. Dependente de como ele. Dependente de como esteja. Porque é só para dar trabalho. É dificultar a higienização. Você não, dificilmente você consegue higienizar lá atrás. Mesmo com escova. Aquela automática lá? É, a rotatória. A rotatória, Dificilmente. E eu vou lhe dizer uma coisa. Hoje, assim, hoje o marketing é muito bom. É, nada substitui o seu manejo. Uhum. O seu tato, você indo lá tentar tirar. É tipo como creme dental. Ah, usar o que vai deixar o dente branco. Não existe isso. Creme dental não clareia o dente. O clareia é o clareamento, é um ácido, né? Mas o que que faz? Ele só limpa e aí a pessoa tem a impressão de que. É, e assim. Que clareou. É porque assim, ele limpa. Porque o creme dental, que tem flúor lá. É uma barreira protetora, né? Pra deixar o dente mais parecido das cáries, né? Vai deixar o pH da saliva, da boca mais neutralizado, pra quando você comer um alimento doce, alguma coisa, não ficar mais propício a cariar. E aqueles cremes dentais que tem tipo uma areinha dentro. É uns pontinhos, sim. É isso. Sim. Aquilo ali limpa mais os dentes, mas ele não branqueia. Às vezes o seu dente tá amarelo por conta de placa bacteriana. É uma plaquinha, uma massinha. Você passar um dia sem escovar o dente, da manhã você fica. Pode passar. Pode se passar você assim, passou, você vai ver a massinha branca. Então aquilo ali é placa bacteriana. Aí, quando você usa um creme dental desse aí, aí você tira tudo essa. Aí você pensa, meu dente ficou mais branco. Não foi. É branco. A cor. É normal dos dentes. Né? Só que não. Mas a cárie vem dessa placa ou. A cárie. Ou não? É, a cárie é assim. Começa a cárie daí. É uma bactéria. A placa bacteriana, ela não transforma em cárie, ela transforma em tártaro. O que é o tártaro? É a placa bacteriana calcificada. Você passa 15 dias, após 15 dias, se ela não for removida, ela se transforma em tártaro. Em vez de ser aquela massinha mole, ela vai ficar endurecida. Aí ela fica no pezinho dos dentes. Onde ela é mais encontrada, aqui, essa né? região aqui sublingual. Não existe que não tenha. Outro dia eu estava olhando aqui, eu tô cheio de placa de tártarozinho, né? Vou até falar com o meu colega lá, que trabalha aqui. Fazer aquela raspagem. Então, assim, por isso que é importante vocês mesmos fazerem a limpeza, pra remover. Aí mas só com. A cárie já é mais a coisa doce. Você toma muito açúcar, você não escova os dentes, aí aparece a cárie, né? Que é uma bactériazinha. Ah, então vai aloja no dente, ela gruda ali e vai, digamos, ela vai cavando o dente. Aí depois a alojada, pronto. Você remove com uma broquinha e tá com o dente. Então é por isso que eu não, mesmo esses 10 anos aí sem ir no dentista, só agora, sei lá, nos últimos 2 meses que foi aparecer cárie. Agora só que tem pessoas que tem o pH da saliva muito neutralizado. Tem aquelas pessoas que passam 20 anos no dentista. Ele tá de boa. Mas se for aqui depois de 15 dias tártaro calcifica. Mas é porque a pessoa. Se for bem. É porque ela ficou 15 dias sem escovar o dente ou é porque, sei lá, não escovou direito e não limpou? Não, aí é assim. Ou usou uma pasta de má qualidade? Não, é assim. Nessa região, na frente aqui, dificilmente vai ver tártaro.
Sim. Porque tu tem uma é a parte mais. Já na língua que essa região super igual, além de ter a dificuldade de você ingerir, que é difícil você encontrar as coisas. Você diz a parte de baixo aqui ou a de cima? Tá. Uhum. Aí ainda tem as glândulas sublinguais. A maior produção de saliva fica embaixo. Porque vai te calcificando a placa, assim. Então aí ela vai ficando alojada ali. Uhum. Aí meu nível é rápido, começa a transformar. Faz sentido. Mas a saliva, ela ajuda mesmo a proteger contra a cárie, alguma coisa assim? Eu já ouvi falar, mas... Sim. Qualquer aquela pessoa que tem a, que não tem a produção... Porque assim, o pH tem... da saliva, né? pH 35, pH neutro, né? Então assim, tem por que que tem que ter a salivação? Pra deixar a boca, pra ter pH controlado. Uhum. pH de 35. É, quando a pessoa tem xerostomia, que é aquela sensação de boca seca, se fica com mau hálito, entendeu? É mais propício a adquirir cárie. Mas isso pode ser da pessoa, sei lá. Não, ela bebe pouca água e aí produz menos saliva. A produção salivar, ela tá relacionada a muita coisa, né? É, às vezes é. Como ela come, né? O alimento. Tabagismo. Sim. A comida. Às vezes é. Ansiedade. Mas tem gente que tem aquela super produção de saliva. Ela tá mais protegida por causa disso, sem querer? É porque tem que ver se não é um distúrbio, né? Porque às vezes as glândulas salivares, às vezes quando tem uma produção excessiva de saliva, ela tem que fazer um tratamento. Uhum. Já tem que ver o que está causando aquilo. Porque tudo tem que ser neutralizado. Sim. Não pode ser em excesso. É bom que eu já tive uma aula aqui já hoje. Já aprendi bastante coisa. Né? Faz tempo nessa área? Eu formei em 2010. 13 anos. Vai fazer 13 anos que eu formei agora em dezembro. Aí eu tenho 12 anos que faço implante. Se achou nessa área ou. Graças a Deus. Boa. Muito bom. Graças a Deus. Tem muita gente, né, que foi porque foi indo e ficou, aí nem gosta muito. Tem as dificuldades também, né, cara? Eu fico imaginando assim, você formar hoje em numa cidade grande como aqui, onde já está muito lotado. A cidade pequena ela tem suas vantagens. É. Mas, tipo, não tem para onde correr, né? Daí você é mais fácil de você fazer o longo. Uhum. Né? Hoje, graças a Deus, eu tenho um nome bom na região. Assim, a gente consegue fazer isso. Só que dá medo para quem é paciente, né? Porque se o cara for um pilantra, né? Porque deve ter, né? De cidade pequena. Demais, né? Aí você fica na mão daquela pessoa. Mas eu já vi. Eu acho que hoje tem mais na cidade grande. Assim. Você acha? É. Eu acho, porque na cidade proporção, pequena. Proporção, né? Sim. É porque assim, a cidade pequena, a gente surpresa com o seu nome. Se queimar seu nome, ninguém vai. Todo mundo conhece, a filha do fulano de tal e. Sim. Tá doido. Se todo mundo começar a falar que você não. Mal, seu porque trampo é meio merda. Não adianta você pra ir pra Outdoor, ir pra rádio comercial Instagram, não. O melhor comercial é aquele boca a boca. É o boca a boca. Atendi, você já fala para um amigo, o amigo já passa confiança. E na cidade pequena, para você construir um nome. É mais difícil, amigo. Agora, você acha que é mais difícil? Não, assim é um pouco mais fácil, né? Da extensão da. Mas para você se queimar também rápido. Que questão de preço? Tem que ficar trabalhando muito com isso ou o pessoal paga? Não, acho que tá normal hoje. Que com certeza deve ser diferente do preço daqui, né? Eu tenho colegas que moram em cidade grande, né? Que formaram com o público. Com uma média de preço. Mas depende muito do público que você atende. Uhum. É tipo aqui em São Paulo, você tem um consultório lá na zona. Você não vai cobrar o valor do implante de R$3.500, você vai cobrar R$2.800. Uhum. E todos dá para ganhar. Esse cara que eu vou fazer um curso com ele amanhã,
Deus. Um fodão aqui de São Paulo, um fodão do Brasil. Qual que é o nome dele? Favere. Favere. Dessa área de... Marcelo Favere. Só de input. E aí, o cara desceu e falou, com certeza que o monte que ele faz aqui é R$10.000, sim. E é tipo a mesma qualidade do que o seu, provavelmente. Ele vai usar o Titânio. Agora, claro, ele tem um consultório muito mais sofisticado. O atendimento é diferencial, até provavelmente. Até o cara chegar a fazer um implante e tem umas duas ou três consultas e tal, mas é tudo do mesmo. Mas falam que o Brasil é meio. É o tipo top 5 ali, né? De questão de dentista. É. Falam que é um dos melhores. Muita gente que mora fora prefere vir, viaja pra cá, fica uns meses só pra poder cuidar do dente, né? Mas por que será, né? Outros países muito melhores, que muito mais desenvolvidos. Eu acho o brasileiro, principalmente nessa área assim da saúde, olha, a gente tá sempre procurando inovar. Não sei se esses caras moram fora e lá tem um modo de dinheiro tão mais fácil que eles ganham. É que falam que o Brasil, o que eu vejo gringo falar é que brasileiro gosta de estar sempre muito limpo, né? Toma dois banhos por dia, não sei o que, cuida do dente, acho que deve ser essa cultura, olha, né? Por exemplo, a minha irmã é médica, minha irmã tá até vindo também esse fim de semana pra cá, fazer curso. Então, se ela é médica, residente, e nunca para, tá sempre inovando. Às vezes a pessoa olha pra mim, ela diz assim, rapaz, tu não precisa mais, tu já trabalha tanto. Mas assim, uma técnica que tá vindo nova, a gente tem que se aperfeiçoar. Com certeza. Acho que é por isso que isso aí desperta aquela curiosidade das pessoas que estão de fora para vir para cá, para cidade como São Paulo, né? Fazer o Salvador. O professor meu de Salvador, que atendeu uma família lá de não sei qual foi o país. Aí vieram fazer protocolo superior e inferior. É? Todos os dentes. Vieram fazer a cirurgia, depois veio para mandar após 6 meses. Né? Eu disse assim, rapaz, eu ganhei um carro lá, eu tava falando, ganhei uma BMW. Cara, cheio do euro, meu amigo. Ganha em euro lá e faz aqui em real, se torna bem mais barato. Com certeza. E a qualidade talvez até superior. Talvez até melhor, né? Aqui é Ibirapuera. Aí já dá, né? Dá pra considerar. O cara, pra mim ir pra lá, de metrô, não vou, não. Pra onde? Lá pra onde eu tava? Vai. Vai sim. Eu nunca peguei o metrô. Eu vou sair dali, eu vou pedir as orientações. Dá sim. Tu vai parar do lado, né? Mas para perto. Eu pego o Uber pra ela. A estação que você vai mais próximo ali provavelmente é a Tatuapé, que a gente passou do lado. Então. Pelo menos pra já conhecer, né? Dar um rolê também. Perigoso, não, né? Só você ficar andando muito mole também, né? Ficar andando com o celular. Vacilar com selfie. Ah, tô. Que tem gente que gosta, né? Pega o celularzão mais caro e fica. Não, isso é relação, eu sou vivido no mundo. É. Graças a Deus. Só que. Tem gente que pede, né? Não que seja, né? Não deveria ser assim, mas. Não, mas é, pô. BH e Rio de Janeiro, né? Graças a Deus eu mandei muito pra lá, no período dela que eu estudava. Ela fez medicina em Belo Horizonte e fez internato em Valença, no Rio de Janeiro. E aí, cara, sempre a gente andando pro Rio, pra BH, o pessoal, não sei o que, eu falei, pô, mas tem lugar. Se você... Minha cidade tem 25 mil habitantes. Uma vez ou outra acontece uma coisa. Todo lugar é perigoso. Todo lugar. Atenção, saber andar, respeitar todo mundo. E se Deus o livre, o problema vir, meu amigo, ó. Leve tudo e tchau. A vida mais preciosa. Ó, a última vez que eu fui assaltado, eu tinha, sei lá, 13 anos. Tenho 27 agora. Eu fui assaltado eu sou daqui. Minha esposa. Recentemente, faz um
três semanas que eu fui passar, fui buscar uma passageira, inclusive ali do Bom Retiro, não é pra te assustar não, mas é inclusive ali do Bom Retiro, que perto do Bom Retiro tem a o pessoal da Cracolândia ali. Ali na Malha onde eu tô? Não, não, no Bom Retiro. Onde é o Bom Retiro? É ali onde eu te falei, perto do Brás. Ah, sim. Que aí a passageira, ela tava bem ali perto desse pessoal da Cracolândia. E ela era do sul também. Aí peguei elas, entraram e tal. Aí eu fiquei olhando o carro da frente que tinha parado. E aí eu vi dois moleques indo pra cima desse carro. Falei, putz, vão roubar esse carro aí. Eles estavam com o vidrão aberto. E aí eu nem reparei que tinha um cara do meu lado vindo também atrás. Ele meteu a mãozona aqui pra pegar o celular. E no meu reflexo eu fiquei segurando o braço dele, era pra ele ter levado no celular. Só que... Nicolas, né? Nicolai. Eu não fico muito exposto assim não, mas não tem o que fazer, né? Mas cara? Não tem o que fazer. Tem eu acho que eles também já vê que é Uber, não sei. É, esses aí não, porque esses aí era cracudo mesmo. É, cracudo, não liga. Mas eu dei sorte porque, né, o cara podia estar com uma faca, sei lá. Porque não, ele pegou meu celular, ele tirou daqui, meteu a mão. Não, eu segurei o braço dele, quase quebrei o braço dele, só que aí as duas mulheres estavam atrás, né? Elas tomaram susto e gritaram. Aí eu tomei o susto também, né? Porque foi tudo depois de, sei lá, 5 segundos. Aí eu fiquei segurando o braço dele até ele soltar. Aí soltou e eu fiquei a mula. Fora isso, a última vez que fui assaltado eu tinha 13 anos. Deus, vai demorar muito tempo. Dá. Cara, eu vou fazer logo o pizza aqui, viu? Beleza. Mas o impulso foi grande. Não fazia nem um mês que eu tinha comprado o celular, eu falei, não vai levar nem ferrando. Qual é a chave aí? É e-mail. Lá. Pode falar? É contato. Contato. Mundo 42. @gmail.com. Tá bem perigoso, né? Pra aqueles lados ali da Bahia, Salvador. Fala que não é nem na arma, é na facada, né? Que é pior, né? Porque tem menos segurança ainda, menos gente, menos testemunha, né? Menos tudo. Deve sair, o cara não vê, não tá vendo nada, ninguém nem se levanta. Então. Nem quer se envolver, né? Porque todo mundo conhece todo mundo.
por nome eu não vou saber nenhum. Mas a região, mas assim, região, a Vila Olímpia aqui tem bastante, mas o point é Vila Madalena. Madalena. É, Vila Madalena e Vila Mariana. Vila Mariana é mais perto dali do Tatuapé. Mas ali onde você tá também tem bastante, na Moca. Onde? Na Moca. Moca. É. Tatuapé? É, um pouquinho depois do Tatuapé. A gente passou por ali. Mas assim, é tranquilo? Assim? É tranquilo. Mas o Tatuapé ali também tem bastante. Moca e Tatuapé é meio point da Zona Leste ali. Primeira vez você veio pra São Paulo ou já veio outra vez? Não, já vim uma vez. Curso também? Curso também. Ah, duas vezes, mas outra vez foi rápido. Não deu nem pra conhecer nada. Mas é o dia inteiro de curso? Como que é? Cara, é o dia inteiro. Só para pra almoçar e volta de novo. Mas tem assim, três modalidades, né? A parte teórica. É, isso que eu ia perguntar. Teórico, laboratorial e clínico. Então vai ter a aula, depois vai ter treinar e os manequins, uhum. E depois vai estar clínico fazer as cirurgias. Aí eu não sei qual é o hospital que eu vou. Mas aí é paciente real mesmo, né? Que tá pagando ali tudo. Tá pagando, uhum. E não falta não, meu amigo, paciente, isso precisa chegar. É, imagino. Porque com certeza eles pagam um preço mais em conta, né? Que é pra curso. E da outra vez você veio, foi outro mesmo esquema foi, também? Não. É, não foi essa mesma aula que eu vou ter agora não, esse mesmo curso não. Foi parte de enxerto ósseo. Paciente desdentado, que por exemplo, perde o dente aqui da frente. Uhum. Aí o osso é fininho, não dá pra colocar implante. Aí tem que... Aí a gente faz enxerto ósseo. E é com o quê? Com o osso do paciente com biomaterial, que é como se fosse um osso de laboratório. Aí faz a mistura dos dois, é o osso autógeno e o osso xenógeno. O xenógeno é do laboratório. O autógeno é do paciente, a gente tira de uma determinada região, essa região do mento, aqui do ramo da mandíbula. Interno mesmo, por dentro do corpo. Mas por que tirar? Por que já não usa o artificial? É, já? Mas é porque o artificial não tem o mesmo biomecanismo que o osso próprio do paciente. Entendi. Então assim, se for usar só o artificial, tudo bem, dá certo. Só que não é aquele osso bom, como é o osso do paciente. Então, se você puder tirar dos dois, para fazer aquela mistura, é melhor garantia, para o paciente. É, mais garantia do paciente, vai ocorrer uma melhor reconstrução óssea. Mas aí no futuro, por exemplo, tirar da mandíbula, não pode ser... Não, é assim, forma, né? Não, é uma formação celular, você está sempre produzindo. Uhum. A não ser que seja o idoso já, né? Mas o paciente novo, até seus 50 anos, é tranquilo. Nova formação celular. As células, os osteoblastos sempre se formando. Uhum. É tipo tecido aqui, você corta, né, e não reaproxima novamente, né? Sim, sim. Do mesmo jeito é o osso, você tira um pouquinho ali e é pouquinho. Você tira aí, dois, três meses já tá neoformado o osso novamente. Mas ele fica igual a pele? Tipo, pode criar cicatriz? Não, osso, você só vai recobrir ele com tecido. Uhum. Você abre, né, expõe o osso, tira lá um bloquinho ósseo, ou então tem uma broca específica, que é uma broca cilíndrica, a gente tira, faz um furinho, aí quando saca ela já vem com um os pedaço, fragmentos, né, e os ossos. Aí você só faz misturar com o outro osso. É tranquilo. Rapaz, o ser humano, o homem é muito inteligente. Desenvolve cada um. E esses procedimentos, tem que dopar não, só a região da local, pessoa? Não. É? Só local? Local. Mas já teve caso de que o paciente sentiu? Não, cara, só se você não fizer um bom bloqueio anestésico. Porque assim, meu maior medo de dentista é isso. Olha, é ir pra sentir dor. Nenhum procedimento odontológico é pra você sentir dor. Nenhum
se sentir é porque se sentir, tá fazendo errado. Porque a técnica, a anestésica, não ocorreu o bloqueio que é pra ser. Porque eu vejo muito dentista falando que normalmente a parte mais cara, pelo menos esses procedimentos mais simples, é a anestesia. Eu não sei até que ponto é verdade. Tipo, sei lá, você vai tirar um siso. Assim, a maior parte que você está pagando ali é a anestesia. É, você vai fazer um anestésico bom, né? Você vai usar uma articaína, que é o melhor anestésico que tem hoje. É essa articaína. Que todo mundo que eu vejo que tira o siso fala, meu, senti muita, uma puta dor pra tirar. Cara, mas não é pra sentir. Então é porque o cara... E hoje aqui em São Paulo, assim também como as cidades grandes, já tá tendo a inalação com óxido nitroso. O paciente é sedado com óxido. Uhum. Se faz a inalação, colega, eu não faço, mas não tem esse curso ainda. Sim. Vai ser o meu cunhado faz, né? Que é médico, ele, às vezes ele seda lá pra mim alguma coisa, mas eu mesmo não faço. Mas você não faz porque não pode? Não, ou é porque só porque você prefere não fiz, tá. Não fiz, né? Uhum. É porque. É evitar, coisa, né? Você não tem nunca... certificado, né? O médico fazer pra você ali, eu quero, ele faz, ele cobra lá. Uhum. Aí mesmo fazendo a inalação, você, o dentista tem que anestesiar. Porque a inalação é só para você ficar zen, relaxado, né? Ali, você dá aquela relaxada, a dor vai estar lá. Uhum. Então você tem que anestesiar o paciente também. Mas nenhum caso nunca precisa de geral, é sempre só local. Não, mas se tu vai fazer... Tirando ciso, casos muito, muito raros, sei lá, pessoa sofreu um acidente, sei lá, tirando esses casos. Não precisa de anestesia geral, não. Eu só faço anestesia geral, meus pacientes, só com parte de trauma que faço. Uhum. Mas aí como que eu faço? Tô sentindo dor, vou reclamar pro cara e falar, meu, tô sentindo você dor. Você pode reclamar. E aí? Porque assim, sei lá, o cara quer cobrar mais. Anestesia local, não existe não. Você vai pagar pelo procedimento. Uhum. Você vai pagar pelo procedimento, digamos que um siso lá, em média, 350, 400 reais, que eu te você vai pagar ali para fazer aquele procedimento, aquele siso. Então, se você estiver sentindo dor, você tem que relatar para um profissional. Mas o cara, ele é obrigado a parar até eu falar, agora não estou sentindo mais nada, pode continuar. É assim, porque é assim, como anestesia local, tu vai sentir um desconforto, não? Não tem como tu não sentir. É, alguma coisa, sentir, mesmo que tá mexendo. Não, isso um estímulozinho. É. Sente, mas naquela dor que tá. Não pode sentir isso aí. O conselho de ética nem permite. O cara tá. Que o tanto de criança. Tá traumatizando você. Criança que é traumatizada com dentista porque sentiu você dor. Vai dizer assim, doutor, eu não estou com mãe, eu não estou. Tô sentindo uma dor forte. Então, assim eu não quero fazer. Não é pra sentir. Nem mínima? Nem mínima. Você tem desconforto? É, você sentir que tá mexendo ali, tudo bem. A dor. Agora mais a dor que você vai sentir do anestesia tem que ser mais forte do que a dor que você tá sentindo quando tirar. Quando tiver tirando, fazendo qualquer procedimento. Aquela picadinha incomoda. Tá. Não adianta a pessoa dizer, incomoda. Você sabe, não é aquela dor, mas é uma picadinha que incomoda mesmo. Mas é só como. Pronto, já vai passando, entendeu? E aí se continuar sentindo, ele tem que dar outra injeção dessa. Geralmente o CIS desse aí você faz com 3 tubetes anestésicos, 3 a 4 tubetes, tubozinho de anestésico. Uhum. 0,7 miligramas cada um. Mas é tipo tudo no mesmo local ou na região? Faz várias regiões. Ah, tá. Faz o bloqueio, pra espalhar bem. Aí depois vai pro outro lado. Uhum. E é recomendável tirar, tipo, todos o mesmo dia? Não, os quatro não. Dois, um de cada lado? Eu não faço, eu não tiro os quatro porque o paciente vai ficar muito debilitado, é ruim pra comer, vai ficar muito chuchu, vai inchar muito. Então faz dois, com 15 dias tirar os pontos, 8 dias aí, vê se já tá abrindo a boca normal. Uhum. Porque o paciente fica um pouco, dependendo do grau de dificuldade que o dente esteja. Tem reacostumar, um pouco, né? Perde um pouco a abdução, né? Que tem que ficar tentando abrir, fazer tipo fisioterapia mesmo. Uhum. Relaxante muscular, se tiver crise muscular. Assim. Mas é tranquilo, cara, é tranquilo. Mas tem lei pra esse tipo de coisa? Não, né? É mais ética mesmo. Tipo de dor. Lei, como assim?
sei lá, algum código de conduta. Porque é o que eu mais escuto gente falar que não vai no dentista porque tem medo de sentir dor, porque teve algum trauma já de sentir dor. Não tem nenhuma. É mais questão de ética do dentista mesmo. O cara fazer um negócio bem feito. E outra coisa, a lei vai ter, assim, caso ele faça anos, né? Iatrogenia, né? Dizer que extraiu o seu dente, não extraiu, deixou raiz lá. Foi extrair o seu dente. Fraturou a mandíbula. Nossa, né? Imagina. Porque tudo acontece, amigo. Mas, cara, é assim, em relação a isso aí, pode ir no colega, na clínica normal, não vai nessas populazinhas, né? Clínicas normal. Aí, como eu já estou te dizendo aqui, a média de extração de um siso inferior, tu vai pagar no máximo uns R$400. É, os que eu vi tá 450 pra... É, 500 mais ou menos. É. Porque, como eu tô te falando, cidade grande, é nessa média aí. Uhum. Se, dependendo do grau de dificuldade, se tiver muito difícil, é R$500. E qual que é a média de tempo pra tirar? Uma meia hora? Varia muito. Ah, né? Depende do caso, muito, né? Às vezes, que você pensa que tá difícil, você faz dentro de 20 minutos. Vai rapidinho. Às vezes você pensa que tá fácil, você demora aí 40 minutos. Né? Isso é muito relativo. Você quer o quê? Você é bar? Eu acho que é um restaurante. É. Cara, pontos turísticos aqui é o quê? Aqui perto você tem. Em São Paulo, o que você fala? Tem muitos, né? Ibirapuera, Vila Lobos, Parque Vila Lobos tá aqui perto. Sei lá, Museu do Futebol, Museu do Ipiranga. Tem o Aquário de São Paulo. O pessoal que vem de fora vem bastante, que tá no Ipiranga também. Tem o Museu da Imigração. Aquário se você gosta de forró e coisas do gênero, tem. Casa do... como chama? Casa do Norte. É tipo um shopping, restaurante. Sim. Que é só pra coisa do Norte. Né? É. Casa do casa, Norte? É Casa Nordestina, Casa do Norte, alguma coisa assim. É aqui próximo, mais ou menos? Não, é mais... é pra cima. A gente tem tanta coisa, aí vai do que você gosta de fazer. Tem os bar, tem o Bar da Brahma, que todo mundo que vem de fora vai conhecer, que fica ali na República, no centro, né, de São Paulo. Bar da Brahma. O que mais? Por aqui tem o... Mercado Central, né? Por aqui tem o estádio do Palestra Itália, se eu não me engano. Não é o Allianz. É que tem dois estádios aqui que não é só o futebol, tem várias coisas dentro. Várias coisas lá dentro. Ah. Museu, história de jogadores. É que eu sou o típico paulistano que nunca foi. Mora a vida inteira aqui e nunca foi. É igual quem é do Rio e nunca foi no Cristo, né? É. Conheço por nome. Mas você tá pensando em o quê? Barzinho? Shopping? Não, de noite eu vou num restaurantezinho ali por perto mesmo. Amanhã tem que estar tranquilo, que a aula amanhã é puxada. Né? Ali por perto mesmo. É, ali onde você tá no Shopping Anália Franco, de frente pra ele, se você, tipo, você saiu, descendo a rua tem uma steakhouse ali, bem grande, bem conhecida. O pessoal fala que é bem bom. Churrascaria, né? É. E aí, se continuar indo nessa mesma rua do lado dessa churrascaria, tem coisa de sorvete ali, de milkshake, alguma coisa assim também. Tipo, de frente pro shopping. De frente pro Anália Franco. É tipo uma rua pra baixo. Que de frente pra Anália Franco é uma avenida, aí você só atravessa ela.
E lotado esses cursos? Quantos? É. Ah? Isso é mais ou menos umas 15 umas 20, pessoas. Ah. Mas é bem organizado, tipo, cada um com a sua mesinha. Como... Aqui tem o, não sei se investe, mas tem aquele touro, tem aquela baleia lá que o pessoal gosta de ir, não sei se chegou a falar. É uma, pro pessoal que investe aí, tem uma baleia, é na Faria Lima, tá perto daqui. É uma baleia... Um aquário? Não, é uma baleia, sei lá, de metal, ela é bem grande, no meio da calçada, assim. Aí o pessoal entra lá pra tirar foto, é um negocinho bem... Se meu sininho tivesse vindo aí. Essa partida é chique isso aqui, não? É aqui, ó. 1759, né? Esse aqui. Isso daqui. Cara, valeu pelo papo aí. O prazer foi meu, cara. Vou lá no dentista. É, então, agora. Viu? Tudo de bom pra você. Valeu, cara. Tá certinho aqui. Valeu, mano. Até mais. Valeu.